Quais são os motivos das fases da alma? Bom, então, nós sabemos que existem dois tipos de luz quanto à luminosidade. O Sol, por exemplo, é um chamado corpo luminoso. O que é um corpo luminoso? Um corpo luminoso é aquele que gera a energia que emite. Então, o Sol é um corpo luminoso que gera a energia que emite. A luz sai aqui do Sol, vai se propagando, bate aqui na Terra, sai do Sol, bate na Lua. Agora, a Lua não gera luz própria. A Lua apenas reflete a luz que recebe do Sol. Então, a luz do Sol bate na Lua, reflete e vem aqui para a Terra. De modo que eu vejo a Lua simplesmente porque ela reflete a luz que recebe do Sol. Então a gente diz que a Lua é um corpo iluminado. Apenas reflete a luz que recebe do Sol. Muito bem. Então, imagine que aqui estivesse a Lua, aqui está o Sol. Percebe que a luz do Sol vai bater aqui na Lua e sempre, a metade da Lua está iluminada pelo Sol. Então, sempre a metade da Lua está iluminada pelo Sol. Acontece que nem sempre essa metade que está iluminada é a metade que eu vejo aqui na Terra. Se eu estiver aqui, tudo bem, eu vou estar vendo a metade iluminada completamente. Mas se eu estiver aqui, eu só vou ver uma parte iluminada e a outra não. E se eu estiver aqui, eu não vou ver nenhuma parte da luz iluminada. Então, as fases da Lua se referem à aparência que a Lua tem quando vista aqui da Terra. Isso que é a fase da Lua. Então, vamos lá. Esse é o desenho. Não faz sentido essa história aqui. Desculpa, não conseguiu ouvir. Desculpa. Dark Side of the Lado Escuro, eu sei lá. Fala de novo. Eu disse que foi Dark Side of the Lado Escuro. Não é verdade que você está lá? Ah, sim. Não existe lado escuro da Lua. Existe lado da Lua que naquele instante pode estar escuro. Não é escuro. Porque percebe, olha. Imagina que esse aqui é a Terra, eu sou a Lua e você é o Sol. Então percebe aqui. Eu estou olhando para a Terra, a Lua está olhando para a Terra. Você, Sol, está me iluminando aqui. Então você está enxergando o meu ouvido direito. Aí eu venho vindo para cá. Quando eu estiver aqui, você vai estar iluminando a minha nuca. Então a minha nuca está clara, está iluminada. A face, não. Depois eu venho para cá. Quando eu estiver aqui, você, Sol, está me iluminando aqui. Quando eu estiver aqui, você, Sol, vai estar iluminando a minha face. Dependendo da posição em que a Terra estiver em volta da Terra, dependendo da posição que a Lua estiver em volta da Terra, com relação ao Sol, nós vamos ter uma ou outra face iluminadas. De modo que o que a gente deve dizer é que existem duas faces da Lua. Uma, a face mais próxima de nós, e uma, a face mais distante. Elas podem ou não, num determinado instante, estar iluminadas. A gente só vê uma face. Exatamente. Estando iluminado ou não, eu só vejo uma face. Exatamente. Por exemplo, aquela sonda chinesa, ela desceu na face distante da Lua. Então, inclusive no jornal, apareceu assim... A sonda chinesa desce na face escura da Lua. E aparece a sonda lá, com uma sombra bonitinha lá, tudo iluminada, brilhante do Sol. Aí, cara, a própria foto contradiz aquilo que o cara colocou na manchete. Então, é a face oculta para nós. Isso, a face oculta para nós. Então, aqui da Terra está oculta. Mas percebe que eu posso ir dar uma voltinha lá e deixa de ser oculta. Então, por isso é melhor dizer que é a face próxima ou a face distante. Diz, na lua nova, a lua está sendo iluminada pelo sol, na metade daqui da terra eu não enxergo. É isso. É isso. Muito bem. Então, agora eu vou fazer um desenho para explicar as fases da lua. Você fala, esse desenho é muito complicado, eu já vi um muito mais fácil. Depois que eu explicar esse, eu vou mostrar por que aquele mais fácil está errado. Então vamos lá. Imagine que aqui está o Sol, aqui está a órbita da Terra em torno do Sol. Eu vou ver esse aqui do lado sul para facilitar, para ficar mais parecido com aquilo que nós conhecemos. Vamos supor que num determinado instante a Terra estivesse aqui assim. No hemisfério, eu estou aqui no hemisfério sul. Então, eu aqui, ó, estou aqui no hemisfério sul. E em volta da Terra está a órbita da Lua. Primeira coisa importante. A órbita da Lua em volta da Terra não coincide com o plano da órbita da Terra em torno do Sol. Existe uma inclinação de mais ou menos 5,2 graus. Essa é a primeira coisa importante. Então, vamos supor, por enquanto, que eu pudesse representar isso aqui assim. Então, está aqui a Terra, está aqui o plano da eclíptica, então isso daqui, e a órbita da Lua está aqui assim, inclinada 5,2 graus. Esta linha aqui, que representa a intersecção do plano da órbita da Lua com o plano da órbita da Terra, esta linha aqui, eu vou supor, por enquanto, que não passa pelo Sol. Não passa pelo Sol. Por enquanto, eu vou fazer essa hipótese. Aí, essa linha aqui se chama linha dos nodos. E vamos supor que num determinado instante a Lua está passando aqui assim. Vamos pensar que se a Lua está nessa posição, a luz do Sol vai passar aqui do lado da Terra, vai bater na Lua e, bom, vai iluminar esta metade aqui da Lua, que é exatamente a metade que está aqui da Terra, eu vejo. Portanto, eu vou estar a face, vai estar a face totalmente iluminada, eu vou ter lua cheia. Muito bom. Aí, a Lua vem vindo aqui assim, depois de mais ou menos uma semana, a Lua vai estar aqui assim. A Lua está aqui, o Sol ilumina esta metade, essa não. Aqui da Terra vou estar vendo um pedacinho iluminado e uma parte não iluminada. Então vou estar vendo aquela Lua cheia, então vou estar vendo Lua quarto minguante. Aí a Lua vem vindo para cá, depois de algum tempo ela chega aqui. O Sol vai iluminar esta metade, esta não. E aqui da Terra é exatamente a metade para a qual eu estou olhando. Portanto, eu vou estar vendo, ou não vou estar vendo, lua nova. Aí, mais uma semana mais ou menos, a Lua vem até aqui, a luz do Sol ilumina essa metade, aqui da Terra, essa metade aqui está iluminada e essa não. Então, pensa aqui, do lado esquerdo está iluminado, do lado direito não. Então, vou ver, ó, do lado esquerdo iluminado, do lado direito não. Lua 4 crescente. Muito bem. Aí, a Terra vem vindo para cá, chega até aqui, e traz a órbita da Lua junto. De tal forma que, por exemplo, quando a Lua estiver nessa posição, lá, a luz do Sol vai bater aqui, vai iluminar essa metade, e aqui da Terra eu estou olhando exatamente para a metade iluminada, lua cheia. Quando a Lua estiver aqui, esta metade está iluminada, essa não. Quando eu olho daqui, a metade direita está iluminada, a esquerda não. Portanto, eu estou vendo aqui a Lua 4 mil anos. E assim para frente. Aí a Lua vem para a Terra vem para cá e traz o plano junto. O plano orbital da Lua. Esse é o desenho correto que representa o motivo das fases da Lua. Esse é o desenho errado, mas é esse que aparece nos livros. Então, vamos entender o que está errado. Está aqui a Terra, olhando do sul. Aqui está a Lua, conforme as suas fases. Aqui está o Sol. E vamos supor que num determinado instante a Lua estivesse aqui. a luz do sol vai bater aqui, essa metade está iluminada, essa não. E aqui da Terra eu estou olhando para a metade não iluminada, portanto uma nova. Mas tudo bem, nenhum problema. Nada errado até agora. Aí a Lua vem vindo para cá, quando ela estiver aqui, percebe que daqui da Terra eu vou estar vendo uma partezinha iluminada e o resto não. Então eu vou estar vendo a Lua começando a ficar iluminada. Aí a Lua vem para cá, quando ela estiver nessa posição, metade eu vejo iluminada, metade não. Lua 4 crescendo. Mas até agora está funcionando direitinho. Aí vem vindo para cá, bom, a mesma coisa, vai ficar mais iluminada, até quando a Lua estiver nessa posição. Muito bom. E aqui, aqui. Olha lá. Por que que eu vejo uma face da Lua? Eu vejo a Lua cheia, por exemplo, porque a luz do Sol está batendo cheio da Lua. Está legal, está aqui o Sol, está aqui a luz do Sol sai daqui e não bate na Lua porque a Terra está na frente. Como é que eu posso ter Lua cheia se a luz nem sequer chega na Lua? E é esse o problema desse desenho. É claro que ele é muito mais fácil do que aquele outro. O problema é que não consegue explicar tudo aquilo que a gente conhece. Então, percebe que teria que lembrar, opa, isso que eu estou vendo é uma projeção do plano da eclíptica, porque na verdade as duas órbitas não são coincidentes. Aí daria parcialmente para explicar isso, mas mesmo assim a criança não ia perceber isso fácil. No outro desenho, apesar de o desenho ser mais complicado, pelo menos ele está conceitualmente correto. Mas bom, vou colocar. Depois nós vamos ver que isso daqui, na verdade, acaba dando origem a um eclipse. Nós vamos falar disso já já. Bom, e aí vem a mesma coisa para cá. Então, o que a gente define, então, é o seguinte, que devido às diferentes posições da Lua com relação à Terra e ao Sol, eu vou ver diferentes partes da Lua iluminadas. E é isso que dá origem às fases da Lua. O intervalo, percebe que Lua nova é só esse instantezinho aqui. Depois a Lua já está brilhando, não é mais nova. Mas por convenção, desde a fase de Lua nova até quando começa a Lua crescer, quando chega na Lua crescer, a gente diz que é a fase de Lua nova. Quando vai de Lua nova até chegar na crescente, a gente diz que é quarto crescente. Daqui não é quarto crescente. Mas, por convenção, esse período aqui se chama período de quarto crescente. Desde a Lua cheia até a Lua quarto minguante se chama Lua cheia. Tá, daqui não é cheia, mas qual? Se chama Lua cheia. E a partir da quarto minguante até a Lua nova é o período de quarto minguante. O intervalo de tempo entre uma Lua nova e uma nova Lua nova é de 29 dias e meio, mais ou menos. 29 dias e meio. Pelo desenho, então, o que a gente costuma dizer? Ah, legal, a Lua deu uma volta em torno da Terra em 29 dias e meio. Mas lembra que nós falamos, para vocês lembrarem de um número que era 27,3? Aí é que está. 27,3 é o tempo que a Lua leva para dar uma volta em torno da Terra. Mas não é o tempo entre duas lunações iguais sucessivas. Por quê? Porque não esqueçam que as lunações dependem da posição da Terra e da Lua com relação ao Sol. E nos 27,3 dias que a Lua dá uma volta em torno da Terra, a Terra muda de posição com relação ao Sol. A lunação leva em conta não só o movimento de rotação, o movimento de translação da Lua em volta da Terra, mas leva em conta também o movimento de translação da Terra em torno do Sol. Muito bom. Quais são os motivos das fases da Lua explicados pelo Aristarco? Percebe que o Aristarco, no século III, antes da Era Comum, já explicava isso. De um jeito, ele disse: ó, está aqui a Terra. Estou com a cabeça para baixo, porque outra vez estou representando o hemisfério sul. Imagina que lá, imagina que aqui estivesse a Lua e aqui estivesse o Sol. Só que o Sol está fora do plano orbital da Lua em volta da Terra. De tal forma que quando a lua está aqui assim, a luz do sol passa aqui por cima da terra e ilumina. Eu consigo ver lua cheia. Aí, conforme a lua vai se deslocando, vem para cá, nessa posição, o sol ilumina essa metade e essa não. Aqui da terra, eu vejo a metade iluminada e a outra não. Aí a lua vem vindo para cá, quando estiver aqui, a luz do sol ilumina aqui, e aqui da terra, eu estou olhando para o lado não iluminado, lua nova. Aí quando a lua vem para cá, aqui a metade iluminada, só que aqui da terra eu vejo uma metade iluminada e outra não. Percebe que da terra, o lado iluminado vai estar do lado esquerdo. Então é aqui do lado, eu vejo isso daqui, visto da terra, a lua iluminada aqui. Então eu tenho a quarto crescente. Bom, isso explica as fases da lua. Pô, é o problema, então. É só desenhar o sol fora do plano orbital. O problema é que quando ocorre um eclipse, o sol tem que estar no plano orbital. Então, aí nós vamos explicar já já. Bom, aqui, realmente, aquele esquema primeirão que nós desenhamos é um esquema mais completo.